Bem pessoal, vamos analisar esse dumpzinho da BTC. Chegamos a fazer a mínima até agora em 23,660. A gente está fazendo um fundo duplo aqui com aquela agulhada de ontem, que bateu 23,574. Fica no radar até a possibilidade de visitar 23,500 e alguma coisa. O, a, a primeira tentativa de transpassar a VWAP semanal falhou. Agora a gente dá um dumpzinho, então... For, fazer um fundo duplo no mundo cripto é clássico, pode ser que isso aqui vire um W, e agora a gente volte a retornar em direção ao VWAP semanal, que segue ali próxima de 24.500. No diário não mudou muita coisa, pelo contrário, tá até reforçando essa acumulação. O... os fundos estão ascendentes aqui em relação a ontem, né? A gente não pode perder esse fundo de ontem aqui em 23.574, até agora o fundo Dessa agulhada ficou em 23660. É bem provável que isso aqui acabe redundando numa subfigura triangular, que seria uma subonda dentro dessa onda 3. Enquanto a gente não perder a mediana do canal de Keltner, que está em 23.380, segue vigente a nossa onda 3. Daqui a pouco eu volto. Olha aqui que no RSI Estocástico, o, no diário a gente já está praticamente no zero. E no quatro horas. O indicador tinha deitado, reagiu, está voltando aqui para o zero e já já vai voltar a transitar pelos quadrantes mais tópicos aqui da métrica. Daqui a pouco eu volto, vou fazer Shiba Inu e seu Shiba Token, que tem muita gente pedindo, Chile. Vamos ver como é que está a Kusama. A Kusama estava subindo, agora voltou a cair, menos 1,40. E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Grande abraço, até daqui a pouco.